Gente. Mais rápido! Vamos! Millier, temos que fugir. Rápido. Millier? Millier, o que aconteceu? Eu não sei. Está tão quente. Estou queimando. O quê? Não. Não, para trás. Não me deixe. Capeado! Opa! Thank you.
se faz. Quero conversar. Está surdo, droga. Eu já disse. Quem é você? Sou um bruxo. E daí? Por que isso me interessaria? Estive na ilha. Sei o que aconteceu por lá. O que você quer comigo? Quero conversar sobre a Annabelle. Annabelle? O que poderia saber sobre ela? Eu a encontrei. Falei com ela. A Annabelle está morta. Ela bebeu o veneno e... Eu não pude salvá-la. O que aconteceu na Ilha da Rafa? Precisa me contar. Se quer mesmo saber, foram Millie, Finch e Faulkner. Eles é que juntaram os homens, todos uns grossos, para ir até a ilha para tomar o que era nosso das mãos dos nobres. Eles sabiam que eu era conhecido na torre, que os servos do Lorde abririam um portão para mim já que eu lhes vendia peixe. Eles o forçaram a ir junto? Não, Eu vi uma chance nisso. Uma chance de Annabelle e eu fugirmos. Mas... tudo foi por água abaixo. Os rapazes da vila... eles começaram a matar todo mundo. Eles queriam estuprar Annabelle. Foi então que ela bebeu o veneno. O mago deve ter dado a ela. Eu corri até a torre, gritando que queria morrer, amaldiçoando a todos. Não me force a falar disso. Chega, por favor. Não era veneno. Annabelle bebeu uma poção poderosa para dormir. O mago queria protegê-la, fazer parecer que ela estava morta. Convenceu a todos. Mas... isso quer dizer... ela está... você disse que falou com ela? Falei com seu fantasma. Quando ela acordou, a torre estava cheia de cadáveres frios. E ratos. Ela era carne quente. Os ratos a devoraram viva. Quer dizer que... ela estava viva o tempo inteiro? Mas... não pode ser. Ela estava fria como um cadáver. Eu a sacudi, implorei que abrisse os olhos. Nunca pensei que... Annabelle precisa de você. A alma dela só ficará em paz se você a ajudar. Mas... o que posso fazer? É tarde demais. Enterre os ossos dela. Annabelle deve ser enterrada por aquele que a amava. É o único jeito de desfazer a maldição na Ilha da Rafa. Isso são... os ossos dela? Sim. Me dê aqui. E me deixe em paz. Um movimento em falso e você vai se arrepender. Oh!
Oh, oh! Geralt, logo quando estava começando a sentir sua falta. A Ilha Tarrafa está livre da maldição. E você não me contou até agora, por quê? Eu lhe dei um Genovox. Mas e a maldição? Qual era a fonte? O feitiço estava ligado ao espírito de Annabelle, a filha do Lorde. Para libertar a ela e a ilha, Graham, o seu amado, teve que me ajudar. E terminou bem? Graham só precisava enterrar os seus ossos. Então acho que sim. A lâmpada. O que você quer fazer com ela? Como disse, pode ficar com ela. Não acredito que vou mais precisar dela, já que a ilha foi purificada. Na verdade, me arrependo de não ter ido com você. Talvez possamos compensar aquele tempo perdido agora. Uma coisa está me incomodando. O quê? Annabelle disse que Alexander estava estudando doenças. Ele mencionou Catriona. Você sabia disso? Todos os magos sabem disso. Alexander era um epidemiologista conceituado. Eu daria qualquer coisa por uma oportunidade de estudar suas anotações, mas ele as guardava zelosamente. Certo. Hora de ir embora. Talvez... talvez você possa ficar só mais um pouco. Há um pequeno favor que você pode fazer por mim. O que é? Eu fiz um pedido de algumas substâncias de Novigrad. O comerciante deveria ter chegado aqui ontem, mas ainda não chegou. Pode ver o que aconteceu? O pacote é bastante importante para mim. Por que não? Se ele estava vindo de Novigrad, ele deve ter passado por Ramo Negro. Vou verificar a área. Oh, obrigada. Serei eternamente grata. Pare aí, pare! Algo a lhe dizer, este... Pedir algo do bruxo, adivinho, deve. Um serviço de bruxo, sabes bem. Do que precisa? Diga. De homem que não teme o mal. É do que o adivinho precisa. A cerimônia dos antepassados se aproxima. Temos rituais a realizar. Almas errantes a fazer emergir. As amaldiçoadas também. O círculo temos de proteger dessas desgraças. Parece que um bruxo lhe seria útil. Está bem, vou ajudar. Não recusaria. O adivinho sabia. É chegada a hora de reunir as pessoas. Pelo lago devemos viajar para a Ilha Tarrafa. Lá, no Círculo de Pedra, nos encontraremos. Quanto mais cedo resolvermos isso, melhor. É melhor que seja hoje à noite, à meia-noite.
Mais rápido! Devagar agora. Então, Ciri esteve aqui. Obscuridade natural das maldições. Por Lydia Van Bredevoort. Onde Ciri conseguiu isso? Um peão. O brinquedo de Gretka. Que os deuses te protejam. Ah! Então você é Gretka. Sou. E você é Geralt. Como sabia? Porque você tem cabelo branco e um medalhão em formato de lobo. Ciri me falou de você. Você e Ciri conversaram um pouco, não foi? Conversamos. Ela disse pra onde estava indo ou o que ela estava procurando por aqui? Ela disse que estava procurando por você e por uma feiticeira. Mas você está aqui, então eu acho que ela não te encontrou. Eu imagino se ela ajudou aquele amigo dela. Ciri queria ajudar um amigo? Alguma ideia de quem era? Como assim, quem? O amigo dela. Ela disse que ele estava em perigo e que ela tinha que salvá-lo. Parece familiar? Mamãe, onde você conseguiu isso? O quarto de Ciri. Ciri talhou-o pra mim, como uma vez eu estava triste. Tocamos algumas vezes em seu quarto. É uma pena que ela tinha que ir. Obrigado, Gretka. Divirta-se. Mas eu não estou brincando. Estou ajudando. Cardo. Cardo. Carvalho.
Ciri deve tê-las usado. Parece que ela partiu com pressa. Ciri deve tê-las usado. Parece que ela partiu com pressa. Devagar agora. Não tem nada para você aqui. Uma dedicatória ao barão e sua mulher. Parece que tinham amigos importantes em Vizima. Os exércitos passaram, depois a peste, agora a fome. O ceifador deve estar se divertindo. Eu te vi! Só inocente! Ele não vai, né? Que tal dar uma saída para encontrar aquela monstra? Ai! Ai! Não vai ser cometido. Meu homem tem as manhas mesmo, né? Nada mal. Conseguimos. Vamos lá! Favorito.
rodas largas e pesadas. A carroça de um mercador. É, mercador viajando por Velen sozinho. De jeito nenhum isso ia acabar bem. Cortes de carne, catublepas. Imagino que feitiço precisa disso. Um tinto seco de Zubarran, Costa do Sul. Notas de cassis e cítrico. Ah, que dor no coração. O pacote ainda está intacto, mas não sinto nada mágico. Humano agindo como de uma ideia. Não pode estar dia. Longe. Não teria sobrevivido. Se escondeu e esperou por ajuda. E nunca veio. Essa é a Velen que conhecemos. Raros e caros, mas não terrivelmente mágicos. Calma lá, carpeado. Geralt, logo quando estava começando a sentir sua falta. Consegui aquelas substâncias que você queria. Esplêndido. Finalmente posso começar meus estudos dos padrões de racinagem arbóreo duplos, mas primeiro eu vou... Preparar uma caneca de quentão? Viu o que a carroça estava carregando? Carnes requintadas, vinhos caros, temperos de Zerricânia. Nem uma pitada de magia. Se importa em me contar o que está tramando? Eu prefiro te mostrar.
Mas deves esperar um pouco. Me considere intrigado. Tudo bem, eu espero. Então, show, pra fora. Vai vestir algo mais confortável? Mais tarde. Não vamos nos precipitar. Bem, vá pra fora. Foste paciente, obrigada. Está quase pronto. Hã? Se eu quisesse ver ratos brancos, era só ficar bêbado. Repare que eu disse quase. Agora não interrompa. Became the very case. O terceiro rato, o que aconteceu com ele? Aquele feitiço tem uma chance de sucesso de 66.66%. Eu sempre uso um a mais do que preciso, só para garantir. Então, para onde... Keira, vai me explicar o que está acontecendo aqui? Conhece o conto de fadas da Cinderela? Aham. A história real em que é baseado também. Um Zeuglu surgiu na lagoa de um palácio e devorou a princesa Cendrilha inteira. Deixou para trás um sapatinho, então... Eu te imploro, nem mais uma palavra sobre Zeuglu. Agora, de volta ao conto de fadas. Eu gostaria de escapar desses pântanos fantasmagóricos por uma noite mágica. Eu não preciso de uma fada madrinha. Eu mesma vou lançar os feitiços. Mas eu preciso de um príncipe. E pelo visto, és o único candidato decente em toda Velen. Então, que tal um passeio a cavalo à luz da lua e um jantar? Soa tentador. Tão tentador que eu acho que não posso recusar. Antes de irmos, há mais uma coisa. Vai transformar uma abóbora em uma carruagem? Não. Vou transformar nossos trapos em algo mais glamouroso. Não faça cara feia. Será só uma ilusão. Não vai doer nada. E pela manhã, tudo irá voltar ao normal. Por que não? Melhor aproveitar tudo, então. Então, segure firme. Rivela Glam. Então, o que achas? Decote muito modesto? Está perfeito. Eu poderia ter mudado a cor do teu cabelo também. Eu sempre preferi homens de cabelo escuro. Oh, bem, numa tempestade qualquer porto serve. Bem, lá vamos nós. O jantar nos aguarda. O último a chegar lava a louça. Vamos nessa! Yaya! Opa, Cinderela! Ou você vai tomar um baita tombo. O mais rápido que puder! Tente me cargar! Calma lá. Parabéns. Tu serias um excelente jockey. Leve, você precisará dela. Só que não para isso. Bem, sim. Mas aí eu não teria te convidado para cá. Agora entendeu por que eu precisava daquelas substâncias? Bife com canela e cravo, galo assado com calota. Valeu a pena. Devo servir o vinho branco ou... Tinto seco.
mas deixe ele respirar um pouco primeiro. Ora, ora. Nunca pensei em ti como perito em vinhos. Acha que bruxos chupam a medula de ossos de afogadores e limpam eles com água de poças? Mais ou menos. Bem, já conversamos o suficiente com os estômagos vazios. Vamos comer. Deve ter custado uma pequena fortuna. Tem certeza que não precisa que eu pague uma parte? Por favor, eu posso. Sabes, uma dúzia de ovos aqui, um galo ou um ganso ali. Além disso, minhas finanças estão para melhorar. Como, se não se importa de eu perguntar? Quer dizer, acho que o único trabalho a se fazer em Felen seria nas fazendas. Verdade. Então eu tenho duas opções. Ou eu posso começar a cultivar nabos ou ir embora. Mas não é isso que eu queria discutir. Obrigada mais uma vez, Geralt, pela sua ajuda com a torre. Foste fabuloso. Não foi a primeira maldição que eu desfiz. Mas entre as mais difíceis, correto? O que aconteceu naquela ilha? Ora, eu me arrepio só de pensar. E o laboratório? Eu sinceramente espero que tenhas queimado tudo. As gaiolas, os corpos, os papéis. Não destruí aquela oficina, se é o que você está perguntando. Não vi motivo para isso. Se as descobertas de Alexander caírem nas mãos erradas. Porém, a Ilha Tarrafa tem uma reputação terrível. Ninguém ousa ir lá. Talvez não haja nada com que se preocupar. Me desculpe. Um assunto tão sombrio para se falar. Eu simplesmente não devia, não durante nosso jantar romântico. Romântico? Achei que tínhamos vindo como amigos. Amigos. Com benefícios. Então... Seu conto de fadas, suas regras. Sério? Então feche os olhos e conte até 10. 1, 2, 3, 4. Está bem, já é o suficiente. Queira, quer brincar de esconde-esconde? Por que não? Uma saia? Acho que vamos brincar de caça à lebre, não esconde-esconde. Ótimo. Não vou ter que ficar abrindo o fecho. Que pena. Podia ter ficado com os sapatos. Agora, para onde aquela Cinderela foi? Me encontraste. Parabéns. Recebo um prêmio? Não tenho nada comigo. Mas vou pensar em alguma coisa. Sabe como eles chamam aquela constelação em Zerricânia? Dragão qualquer coisa, aposto. Não. Ela tem um nome diferente. Um pouco indecente, na verdade. Chega mais perto e eu vou sussurrar no seu ouvido. Equivenava. Queira. Onde? Me botou para dormir com um feitiço. Significa que ela está tramando alguma coisa. Ah, Ilha Tarrafa, a torre. O vento está sibilando.